Um time de futebol de um batalhão da Polícia Militar é formado, na sua maioria, por cabos, que cobra 80% dos pênaltis marcados né, a favor do seu time. A probabilidade de um pênalti ser convertido é de 60% se o cobrador for um cabo e de 40% se não for. Marcado um pênalti para o time, a probabilidade dele ser convertido em gol. É. Então vamos lá. Probleminha clássico de probabilidade, não é isso? Probabilidade. Interpretou? Resolve. Então, para resolver essa questão, né, o aluno tem que saber o seguinte: é né, a regra do E e a regra do ou. O aluno tem que saber que o E multiplica e o ou soma. O E multiplica e o OU soma. Como assim? Vamos lá. Ele quer saber a probabilidade, né, do pênalti ser convertido. Aí temos duas situações aí, né? Né? Esse pênalti pode ser cobrado por um cabo e ser convertido em gol, né? E ser convertido em gol ou, ó, ou esse pênalti pode ser, né? Cobrado por um militar que não é cabo e ser convertido em gol. Então eu tenho duas situações. Eu posso ter na cobrança um cabo né, e ser convertido em gol, ou eu posso ter na cobrança um militar que não seja cabo e ser convertido em gol. Então eu tenho apenas essas duas situações aqui né, para matar esse problema. Aí vamos lá, analisando aqui o primeiro caso. O pênalti ser cobrado por um cabo, né? 80% probabilidade, tá aqui, 80%. E ele ser convertido em gol, 60%. Aí vamos lá, aí é o complementar, né? O pênalti ser cobrado por um cabo é 80%. Então, o pênalti não ser cobrado por um cabo, 20%. Né? Pênalti não ser cobrado por um cabo e cegou, 40%. Aí é a continha de padaria. Ó, 80% vezes 60%. Multiplica tudo e volta duas casas. 80 vezes 60, 4,800. Voltando duas casas, 48%. Mais 20% vezes 40%. Método MPP. Multiplica tudo e volta duas casas. 20 vezes 40 vai dar 8.000. Voltando vai dar 8 mil, vai dar 800. É o inimigo agindo. É vai dar 800. Voltando duas casas. Vai dar 8%. 48. Mais 8 vai dar 56, não é isso? 48. Mais 8. 56, certinho. Gabarito, letra D. Marco o V da vitória. E vai ser feliz. Vem cá, quer sair do absoluto zero ao gabarito na prova da PM Pernambuco em apenas 8 semanas? Se a sua resposta for sim, matricule-se agora mesmo no nosso curso da PMPE. Campeão de vendas, cara, nosso curso da PMPE. Olha o que nós oferecemos para você gabaritar essa prova: um curso de matemática básica, para você relembrar aquela matemática da Tieteteca. Um curso de matemática completo, de acordo com o último edital. Ah, Marcão, mas se mudar, nós alteramos sem nenhum custo para você um suporte tira a dúvida do aluno abaixo de cada aula você terá esse suporte você não está sozinho e mais três bônus exclusivos é isso aí bônus um, um e-book né, de matemática com várias questões comentadas em PDF bônus 2 dez simulados voltados para o concurso da PMPE e o bônus 3 é incalculável né? você terá seis meses de acesso né mais seis meses de acesso totalizando um ano de curso né esse bônus realmente é incalculável e mais um bônus surpresa para você que comprar esse curso agora você vai estar tá levando um cronograma de estudos né onde você vai do absoluto zero ao gabarito em apenas 18 né perdão em apenas oito semanas é isso mesmo Marcão tô nervoso Quantos milhões, né? Quanto vai custar tudo isso? Tá aqui, ó, baratinho, né? A matemática de padaria, né? Se você somar todos os valores, realmente, seu curso, continha de padaria. Somou tudo, vai dar mais de 900 reais. Mas hoje você vai levar tudo isso, ó, por menos de uma pizza do final de semana 12. De R$ 26,58 no cartão de crédito ou R$ 257,00 à vista. É isso mesmo, valor promocional, né? Ainda em 2022, esse curso vai aumentar, porque realmente, família, pelo que nós oferecemos nesse curso, cara, esse curso valeria mais de R$ Realmente valeria, porque nós aprovamos. Pode perguntar aí, cada 10 policiais militares de Pernambuco, cara, oito ou mais saíram daqui. Então aqui realmente o resultado é certo. Legal para você se matricular, basta você clicar no link aqui abaixo ó, na descrição do vídeo, aqui em algum lugar aqui embaixo na descrição do vídeo tem o link do curso, clica, se matricula e vamos juntos que esse ano é tudo nosso, beleza? Clica aqui, ó. Qualquer dúvida entre em contato com a gente. Pelas nossas redes sociais ou pelo nosso número do WhatsApp, que também está aqui na descrição do vídeo. Beleza? Um forte abraço. Tamo juntos.